Oração poderosíssima a Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento contra todo o mal. Você sente que há algo invisível tentando atrapalhar sua vida? Palavras que te perseguem, energias negativas que te cercam, ataques silenciosos que ninguém vê? Hoje, vamos juntos buscar a proteção poderosa de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, para romper toda amarração e afastar qualquer influência que queira tirar sua paz. Fique comigo até o final e descubra como essa oração pode transformar seu caminho de verdade. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Santíssima Virgem Maria, invocada com confiança por gerações como Nossa Senhora Desatadora dos Nós, venho hoje, com o coração inquieto, buscar refúgio sob o teu olhar misericordioso. Tu, que em teu silêncio materno contemplaste as dores do mundo e nunca recusaste amparar quem se via cercado por dificuldades profundas, acolhe este homem que a ti recorre clamando por tua presença diante do trono do Altíssimo. Sabe-se observado, sabe-se visado, sabe-se alvo de sentimentos nocivos vindos daquele que decidiu lhe ter como adversário, mesmo que nada tenha feito para merecer tamanho desprezo. Tu que conheces os fios embaraçados da vida humana e a complexidade dos sentimentos ocultos, inclina teu coração sobre este pedido. Tu que viste de perto o sofrimento de teu filho diante dos que o invejavam e tramavam contra ele, compreendes bem a agonia que é andar entre olhares que ocultam intenções amargas. Intercede, Senhora, diante do Senhor Deus, para que nenhum veneno lançado por quem me deseja o mal encontre morada em minha vida. Que todo intento de prejudicar, atrasar ou desviar minha paz e meu destino seja impedido pela luz divina que flui de tua intercessão. E tu, glorioso São Bento, homem de oração, sabedoria e discernimento, que por tua fidelidade a Deus foste alvo da astúcia de quem se opunha ao bem, protege-me como protegeste teus mosteiros contra os ataques visíveis e invisíveis. Tua cruz é sinal de proteção verdadeira. Tua oração é escudo contra o mal escondido nos pensamentos alheios. Olha por mim neste tempo em que presinto pressões invisíveis tentando se aproximar. Que toda inveja, todo intento maldoso, todo olhar contaminado pela cobiça ou pela ira encontre na minha vida uma barreira intransponível, construída pelo querer divino. Senhora, envolve este homem com tua presença que inspira confiança e dissipa o medo. Tu que és Mãe de Cristo, Mãe da Igreja e consolo de todos os que sofrem, torna-te sentinela à porta da minha alma, para que nenhum pensamento alheio, dirigido com intenção danosa, penetre meu coração ou altere meu caminho. Que o Senhor, ouvindo tua prece, estabeleça em mim um escudo de paz que não se rompe com palavras lançadas em silêncio, nem com julgamentos escondidos atrás de rostos aparentemente tranquilos. Tu conheces o peso da injustiça, Maria. Tu compreendes o que é ver um inocente cercado por intenções que nada constroem. Olha, pois, por mim. A cada instante em que alguém tenta me atingir por trás de gestos e sorrisos falsos, ergue tua mão sobre mim. Que nenhum pensamento contaminado encontre onde se alimentar em minha presença. Que nenhum plano arquitetado no escuro tenha autorização divina para tocar minha vida. Que toda essa amargura que circula ao meu redor perca sua direção, não encontre eco, e simplesmente desapareça diante da paz que vem de Deus. Ó São Bento, tua autoridade espiritual foi testemunhada por aqueles que viram as tentações retrocederem diante da tua oração. Inspira-me, protege-me. Afasta de mim todo e qualquer laço que esteja sendo tecido nas sombras para me prender a algo que não me pertence. Livra-me daqueles que, mesmo em silêncio, desejam meu declínio, não por mérito próprio, mas por não aceitarem que Deus me concedeu caminhos diferentes dos deles. Senhora, as correntes que vêm da inveja são sutis, muitas vezes escondidas em palavras elogiosas, em gestos simulados, em convivências frias e calculadas. Por isso, peço que me ajudes a discernir, não para julgar, mas para me proteger. Que nenhuma aproximação com intenções erradas tenha acesso aos meus passos, que nenhuma ligação com pessoas de coração amargurado contamine minha paz.
Intercede para que o Senhor me guarde onde quer que eu esteja. Que o lugar onde trabalho, os lugares por onde caminho e tudo que faço estejam sob olhar atento do céu. Que cada gesto meu seja conduzido por sabedoria e prudência. Que meus pensamentos não se agitem com rumores, que minha atenção não se prenda a intrigas, que meus olhos não se distraiam com o que não edifica. Que eu caminhe longe de quem se alimenta da comparação, do ressentimento e da vontade de diminuir o outro. São Bento, inspira em mim um espírito firme e tranquilo. Que tua proteção neutralize os pensamentos maldosos que buscam alcançar meus projetos. Que nenhum objeto, palavra, imagem ou gesto impregnado por intenções ruins consiga atingir meu corpo, minha mente ou qualquer espaço onde piso. Que todos aqueles que tentam me prejudicar sejam iluminados pela presença de Deus e percam o interesse em me mirar. Virgem Santíssima, livra-me do cansaço emocional provocado pelas disputas ocultas, das angústias causadas por convivências tóxicas, das reações provocadas pela dúvida. Em teu coração guarda segredos profundos de proteção que não se explicam com palavras, mas se reconhecem pela paz que carregam. Que essa paz me envolva completamente. Que eu me torne imune a toda tentativa de atrapalhar meu caminho por meio de desejos sombrios. São Bento, que tua cruz me proteja. Que tuas palavras sejam escudo e tua presença espiritual, muralha invisível contra o que deseja me atingir. Que tua bênção esteja sempre sobre minha cabeça e tua oração sempre ecoando diante de Deus por minha causa. Virgem Maria, pede ao Senhor que nenhuma maldade tenha efeito sobre minha vida, e que este homem, criado com dignidade, mantenha-se longe das tramas invisíveis da inveja, do ódio disfarçado, das manipulações. Que os que me veem com maus olhos se distraiam com outras direções, que se esqueçam de mim, que percam o interesse em me vigiar ou desejar aquilo que conquistei. Peço, Senhora, que o Senhor, ao ouvir tua voz, me preserve. Que minha paz não seja tocada, que minha mente não se desvie por pressões ocultas, que meu corpo não adoeça por ataques espirituais disfarçados de coincidência. Que nada do que vem com má intenção encontre pouso ou efeito em minha vida. E se este inimigo, que em segredo deseja meu mal, tenta se esconder em meio a gestos falsamente fraternos, que o Senhor, por tua intercessão, feche as portas por onde ele tenta passar. Que todo tipo de aproximação estratégica, falsa amizade ou armadilha mental seja impedida de se formar. Que os que não conseguem aceitar meu progresso se ocupem com suas próprias lutas. Maria Santíssima, peço por serenidade diante dos olhares invejosos. Que eles não me desestabilizem, que suas intenções não encontrem reação em mim. Que minha alma não se alimente do medo, que meu caminho não se turve pela insegurança, que meu coração continue leve, ainda que muitos desejem o contrário. São Bento, que teus sinais sagrados estejam nos portais da minha casa, no meu local de trabalho, nos pensamentos que guiam minhas decisões. Que tua oração neutralize tudo que se aproxima com pretensões ruins. E que tua presença espante os que, com olhos cobiçosos, se aproximam. E assim, Senhora, termino esta súplica não com desespero, mas com a certeza de que tua intercessão é escudo e tua presença é proteção. Tu que és aquela que desfaz os nós impossíveis e alivia os corações feridos, desfaz também os laços invisíveis da inveja que tentam me cercar. Não permitas que o mal alheio determine meu rumo. Que somente a vontade de Deus prevaleça, e que meu coração permaneça em paz, sustentado pelo céu. Mãe Santíssima, incomparável Nossa Senhora desatadora dos nós, mulher cheia de compaixão, Mãe silenciosa que viu os maiores tormentos passarem diante de teus olhos e não hesitou em confiar nos desígnios do Altíssimo. Diante da tua presença materna, venho humildemente com o coração inquieto, pois em meu caminho se levantaram línguas impuras, bocas que se alimentam de mentiras, corações que respiram calúnia e se alegram com a ideia de ver outro homem cair. Hoje venho clamar, com a alma cansada do que se ouve sem se escutar, das palavras que circulam pelas costas, dos julgamentos sussurrados em corredores, das distorções construídas por quem não suporta a tranquilidade alheia. Há um inimigo que insiste em usar a palavra como arma,
que procura por brechas em minha conduta para fazer de mim alvo fácil da maledicência. E o que mais dói não é apenas a mentira contada, mas o fato de ela ser recebida por ouvidos ávidos, que não buscam compreender, mas se satisfazem com o escândalo. Venho até ti, Senhora, com fé. Fé não apenas na tua presença, mas na tua sabedoria, pois foste aquela que conheceu a verdade quando tantos a negavam. Foste aquela que ouviu calúnias contra teu filho, que viu acusações injustas se levantarem, mesmo assim, manteve firme a confiança no tempo de Deus. Clamo por essa mesma intervenção. Que tudo aquilo que está sendo falado sobre mim, de maneira traiçoeira, ganhe luz. Que as máscaras daqueles que me apontam, enquanto agem nas sombras, caiam diante do olhar de Deus. Que toda frase distorcida, toda frase maliciosa, toda opinião sem base e todo julgamento disfarçado de conselho sejam vistos com clareza por aqueles que realmente importam. Que ninguém mais seja seduzido por histórias manipuladas. Mãe Santíssima, onde houver mentira sendo espalhada em meu nome, que o Senhor intervenha. Que cada palavra usada com má intenção contra mim seja desfeita por meio da justiça divina. Que tudo aquilo que o inimigo tentar usar como argumento para me derrubar perca sua potência. Que a verdade, mesmo que demore, seja conhecida. Tu que és chamada desatadora dos nós, sabe bem como é difícil quando a reputação de um homem se torna alvo de palavras lançadas sem freio. Um simples comentário pode se tornar um peso difícil de suportar. Por isso, suplico para que nenhuma dessas palavras tenha permanência. Que tudo aquilo que se constrói por trás de sorrisos falsos seja conhecido. Que toda tentativa de manchar minha história seja frustrada. São Bento, santo da resistência, homem de oração que enfrentou ciladas silenciosas, também estendo a ti meu apelo. Quantas vezes tua santidade provocou inveja? Quantas vezes tua serenidade despertou reações que buscaram destruir o que tu edificavas? Ajuda-me agora, nesta hora em que alguém tenta apagar meu nome por meio de palavras torpes. Sejam cortadas as raízes da mentira. Que as sementes lançadas por esse inimigo não encontrem espaço para se espalhar. Que as palavras falsas não alcancem corações inocentes. Que quem ouvir tais mentiras sinta inquietação, perceba o veneno por trás da fala, recuse a maldade disfarçada de opinião. Que nenhum ambiente onde eu colocar os pés seja contaminado por difamações. Que nenhuma convivência seja envenenada por histórias distorcidas. Que aqueles que convivem comigo saibam discernir o que é justo. Que ninguém se deixe levar pelas mentiras contadas com voz mansa, mas propósito destruidor. Ó Maria Santíssima, mulher justa diante do injusto, cobre com tua presença aqueles que hoje estão propensos a ouvir mentiras a meu respeito. Que os ouvidos que seriam usados como portas para calúnia se fechem. Que a verdade seja mais poderosa do que a narrativa criada com más intenções. Que os que hoje se calam diante da mentira encontrem coragem para defendê-la quando a verdade enfim se revelar. Peço proteção contra os olhares que me examinam não com interesse fraterno, mas com o desejo de encontrar falhas. Que eu seja preservado da manipulação, da malícia, da distorção. Que ninguém mais acredite em versões inventadas. Que todas as conversas que visam me prejudicar sejam interceptadas pela sabedoria divina. E se alguém hoje me aponta como algo que eu não sou, que essa mentira se volte para ele como espelho. Que suas palavras sirvam de peso para sua própria consciência, que sua maldade seja percebida por todos, sem que eu precise me defender ou reagir. Que o próprio tempo, conduzido por Deus, deixe clara a diferença entre quem vive com integridade e quem vive para atacar. São Bento, que tua bênção esteja sobre minha língua, para que eu não precise me igualar a quem fala por inveja. Que eu saiba calar com dignidade, mas que o céu fale por mim. Que Deus use outros meios para restaurar minha imagem diante dos que foram iludidos. Que minha atitude não precise se moldar ao caos. Nossa Senhora, toca no coração dos que, neste exato momento, estão ouvindo mentiras a meu respeito. Que essas pessoas sintam um incômodo silencioso, que algo as faça questionar a veracidade do que foi dito.
Que a verdade encontre um meio de se manifestar, por caminhos inesperados, por provas que não podem ser negadas. Que nenhuma mentira sobre mim permaneça. Que tudo aquilo que foi construído com palavras dissimuladas se desfaça. Que nenhum plano de difamar encontre apoio. Que os que se alimentam da minha reputação parem de me usar como escada para seus próprios vazios. Maria, peço discernimento para saber onde pisar, com quem falar, como agir. Que os ambientes contaminados por fofoca me sejam revelados antes que eu me afunde neles. Que as pessoas que fingem desejar meu bem se mostrem com clareza, para que eu me afaste em tempo. E, se por acaso, essas mentiras geraram danos, que o Senhor repare, que o Senhor refaça, que o Senhor recompense. Que tudo aquilo que perdi pela difamação seja restaurado de maneira justa e visível. Que tudo que me foi tirado pela injustiça volte à minha vida com estabilidade. São Bento, que nenhuma armadilha verbal tenha sucesso contra mim. Que nenhuma narrativa construída na maldade encontre espaço para se enraizar. Que todo mal falado seja transformado em degrau para que eu alcance novos patamares. Que a malícia de quem inventa acabe servindo como testemunho da própria culpa. Nossa Senhora desatadora dos nós, sei que teus olhos veem além do que os meus podem alcançar. Por isso confio essa situação a ti, porque tu sabes onde tudo começou, quem está envolvido, por que razão esse inimigo decidiu me atacar. Não desejo vingança, mas justiça. Não desejo ruína alheia, mas que a verdade vença. Que a reputação que construí com atitudes verdadeiras não seja destruída por quem só sabe falar. Que os relacionamentos que estabeleci com respeito e retidão não se percam por boatos. Que nenhuma decisão seja tomada contra mim por causa de mentiras. Que os frutos do mal que estão sendo espalhados se sequem. Que este homem aqui não precise levantar voz para se defender. Que o Senhor, ouvindo tua intercessão, intervenha com justiça. Que cada mentira contada se confronte com fatos. Que cada palavra cruel seja contestada por realidades. Que cada ataque feito com a língua encontre resistência na verdade. E que aquele que insiste em me difamar, mesmo sem motivo real, seja tocado. Que sua necessidade de destruir seja substituída por arrependimento. Que ele, em seu íntimo, reconheça o mal que fez, que o peso da consciência o faça rever o caminho. Que nada do que ele disser contra mim tenha mais utilidade. Que a verdade seja o que permaneça. Que minha vida, minhas atitudes e minha presença sustentem uma história limpa, diante dos homens e diante de Deus. Que o silêncio de agora se transforme no testemunho de amanhã. Que tudo seja visto como realmente é, sem máscaras, sem disfarces, sem teatro. E que, mesmo que ninguém me defenda, o céu fale por mim. Santíssima Virgem Maria, invocada com fé por aqueles que enfrentam tormentos ocultos e perigos invisíveis, vem, como Nossa Senhora desatadora dos nós, olhar com tua compaixão materna para este homem que, em silêncio, sente o peso de inimigos que trabalham no oculto contra sua paz. Tu, que tudo conheces e compreendes os caminhos sombrios que alguns escolhem, estende teu olhar diante de Deus e intercede por mim com tua voz que jamais se cala diante do Altíssimo. Neste momento em que palavras não bastam, em que gestos visíveis não explicam o que acontece no plano escondido, venho buscar tua ajuda diante das amarras lançadas por quem se serve do mal para tentar prejudicar a vida de outro. Existe alguém, e este alguém, guiado pela maldade e pelo rancor, tem feito uso de práticas deturpadas, de objetos manipulados, de rituais contaminados por escuridão, para tentar atingir minha alma, minha saúde, meus passos e meu equilíbrio. Há sinais de que mãos se levantaram com propósitos distantes da luz. Há indícios de que nomes foram pronunciados em lugares de trevas, com o intuito de confundir, de amarrar, de limitar e de sufocar tudo aquilo que me é legítimo. E entre esses nomes, o meu. Não há como fingir que não se percebe o peso que algumas situações carregam. Não há como negar que o dia, por vezes, se torna estranho sem explicação. Que certas presenças causam inquietação, que certas noites não trazem descanso, que certos olhares não são neutros.
Quem tem fé, sente. Quem tem vivência com o que é justo, reconhece quando a injustiça tenta se infiltrar de maneira sorrateira. Neste momento, ó Mãe do céu, invoco tua proteção contra tudo que foi feito contra mim no escuro. Toda palavra pronunciada com intenção maligna, toda oferenda dirigida ao mal com meu nome, todo objeto manipulado com minha imagem, cada oração deturpada dirigida para interferir em minha trajetória, tudo que foi usado para me atingir por meio de práticas ocultas, que perca qualquer ligação com minha vida. Que nenhum feitiço, mandinga, simpatia, encantamento ou ritual, por mais elaborado que tenha sido, encontre sustento na minha realidade. Que nenhuma dessas ações tenha qualquer autorização divina para afetar meus pensamentos, meu corpo, minha disposição ou meu caminho. Que o Senhor, por tua intercessão, anule toda essa tentativa de manipulação espiritual. Nossa Senhora, tu que testemunhaste a cruz do teu Filho e não abandonaste teu lugar, sabes o que é resistir mesmo diante da escuridão. Tu que vistes a maldade se expressar por mãos humanas, por palavras mentirosas, por rituais injustos, sabes o quanto o coração humano pode ser instrumentalizado por forças que rejeitam a luz. E por isso, sabe também o quanto um homem precisa de resguardo, quando alguém tenta utilizar os caminhos do oculto para interferir em sua paz. Coloca, então, um muro de invisibilidade entre mim e qualquer obra lançada contra mim. Que os olhos de quem me deseja atingir não me alcancem. Que os pés daqueles que tentam se aproximar com intenções contaminadas se desviem. Que todo plano seja neutralizado antes mesmo de ser concluído. Que toda energia direcionada à destruição seja transformada em impotência. Que qualquer espírito invocado em meu nome se desoriente e jamais encontre caminho até mim. Peço ao Senhor, por tua voz pura, que os laços tentados em rituais para me paralisar sejam quebrados pelo próprio poder divino. Que tudo aquilo que tenha sido manipulado para me causar atrasos, perdas, doenças ou isolamento seja invalidado. Que a ação do mal não prospere contra minha vida. E diante de ti, glorioso São Bento, cuja cruz é temida pelas trevas, venho também buscar tua vigilância espiritual. Tu que já enfrentaste o veneno em silêncio, tu que viu o pão envenenado ser estilhaçado antes de alcançar tua boca, compreendes a realidade das armadilhas ocultas. Que tua presença me proteja contra qualquer alimento manipulado, contra qualquer objeto consagrado ao mal com o intuito de me atingir, contra qualquer sinal amaldiçoado deixado nos lugares por onde passo. Que todo esse mal feito por esse inimigo, com ou sem conhecimento de quem o realiza, seja incapaz de tocar minha essência. Que as palavras ditas em voz baixa nos cantos escuros sejam apenas sons vazios diante da grandeza de Deus. Que nenhum nome de entidade invocado para interferir em minha paz encontre acesso à minha alma. Que o que foi semeado no chão da maldade não crie raízes em meu caminho. Maria, vê este homem que carrega responsabilidades, lutas e histórias verdadeiras. Não permitas que aquilo que foi construído com dignidade seja afetado por artimanhas das trevas. Que meu nome seja purificado no céu e guardado na terra. Que o ar que respiro não seja envenenado por palavras alheias. Que meu corpo não adoeça por ações feitas à distância. Que meu sono não seja interrompido por influências que não vêm de Deus. Que minha casa seja protegida por tua presença. Que as portas e janelas não sejam passagem para o mal. Que cada cômodo onde descanso, onde trabalho, onde penso, onde decido, esteja cercado por luz superior. Que tudo que ali seja preservado, e se houver algo contaminado por objetos plantados para me atingir, que se torne inofensivo, que perca todo o vínculo com quem o consagrou. São Bento, abençoa os caminhos por onde ando, os espaços onde entro, as pessoas com quem falo. Que nenhum contato contaminado traga para mim a sujeira espiritual da inveja, da raiva ou da cobiça. Que nenhuma roupa, nenhum presente, nenhum toque de alguém mal intencionado carregue consigo o mal programado por esse inimigo. Nossa Senhora, peço com fé, que este homem permaneça em equilíbrio. Que a mente continue lúcida. Que a saúde permaneça firme. Que os projetos não sejam bloqueados por rituais ocultos.
Que as palavras de quem busca me prejudicar no invisível percam todo acesso à realidade. Que o Senhor, por tua mediação, determine o fim de todo o efeito dessas práticas. Que nenhum espírito perturbador encontre espaço para agir onde estou. Que nenhuma ação oculta venha tirar minha paz, abalar meu ânimo ou afastar pessoas importantes da minha vida. Que as vozes que me amaldiçoaram percam toda a conexão espiritual. Que nada do que foi feito encontre raízes no tempo. E se, por acaso, algo tiver conseguido passar pelas brechas, que o próprio Deus, por tua intercessão, neutralize os danos. Que tudo seja restaurado sem ruído, sem alarde, sem escândalo. Que apenas a paz se restabeleça. Que apenas o bem continue. Que meu nome não seja pronunciado em nenhum altar profano. Que minha imagem não esteja presente em nenhum espaço usado para práticas obscuras. Que minha energia, meu corpo e meu destino estejam desligados de qualquer ação executada contra minha vontade. Que nenhuma promessa feita em meu nome aos espíritos das trevas se cumpra. E por fim, que aquele que encomendou ou realizou tais ações tenha sua consciência tocada. Que seu coração, mesmo que duro, sinta o peso do erro. Que as portas do mal se fechem para ele, que não encontre mais canal para executar seus planos. Que a luz divina, onde houver permissão, o alcance, não para que receba aquilo que me desejou, mas para que pare. Que cesse todo o trabalho feito contra mim. Que cesse todo o ritual com meu nome. Que cesse toda a intenção oculta de me derrubar por caminhos que não pertencem a Deus. Que a paz retorne. Que a fé permaneça. Que a luz prevaleça. Que o mal se consuma em si mesmo e não encontre espaço neste homem que agora se coloca sob tua proteção. Mãe Santíssima, gloriosa Nossa Senhora Desatadora dos Nós, diante do teu olhar que nunca se desvia do que acontece na vida dos que clamam com verdade, venho como homem que sente os pesos invisíveis dos dias. Tu que conheces cada fio torcido da alma humana, cada influência que se infiltra em silêncio para roubar a paz e obscurecer o discernimento, vem diante de Deus como intercessora fiel e firme, pois só do alto pode vir aquilo que nenhuma escuridão detém. Na vida terrena, onde muitos caminham sem enxergar o que os cerca, há presenças que se aproximam sem boas intenções. Há palavras ditas com leveza na boca, mas carregadas de rancor na mente. Há laços que surgem disfarçados de afeto, mas carregam interesses ocultos. Há objetos, lugares e lembranças que mantêm ligações com o que já deveria estar longe. Tudo isso se transforma em corrente que atrasa, em peso que confunde, em sombra que tenta se instalar onde deveria haver apenas claridade. Diante dessa realidade, peço que o olhar de Deus, por tua presença santa, se estenda sobre todos os caminhos por onde meus pés passam, sobre as decisões que preciso tomar, sobre os pensamentos que me cercam no silêncio. Que tudo que tenta interferir, prejudicar ou alimentar desordem seja desfeito antes de tocar qualquer parte da minha vida. Senhora, o mundo está cheio de ruídos disfarçados de conselhos, cheio de aproximações que escondem segundas intenções, cheio de olhares que fingem respeito, mas carregam julgamento. Em meio a tudo isso, é difícil saber quem realmente deseja o bem. Por isso, clamo pela tua intervenção diante do Altíssimo, para que tudo o que vier com energia contrária, com peso não revelado, com influência contrária à paz, seja afastado com autoridade. Há lugares que parecem normais, mas carregam um peso estranho. Há pessoas que parecem neutras, mas trazem consigo uma energia que cansa, que irrita, que empurra o espírito para a inquietação. Há palavras que, mesmo sendo comuns, deixam rastros depois de ditas. E tudo isso, acumulado, se transforma em uma teia que prende, em um véu que turva a mente. Que o Senhor, por tua presença intercessora, limpe esse caminho. Que toda influência que não nasce da luz divina se afaste. Não há como controlar o que os outros sentem, nem como prever o que guardam por trás dos gestos. Mas há como clamar por discernimento. Há como pedir que nada contaminado encontre espaço na minha casa, nos meus pensamentos, no meu corpo, nos meus sentimentos.
Há como buscar o auxílio do céu para que toda presença nociva seja identificada sem demora, para que toda ligação negativa seja rompida, para que toda intenção escondida perca acesso. Ó São Bento, servo fiel de Deus, cuja autoridade espiritual ainda hoje afasta o mal, vem também com tua intercessão diante do trono do Altíssimo. Tu que conheceste a perseguição escondida, que enfrentaste ataques camuflados, que viste o mal se aproximar disfarçado de bem, sabes o quanto um homem precisa de proteção verdadeira. Tua cruz, que carrega as palavras que afugentam o mal, seja sinal de resistência contra tudo que tenta se instalar sem permissão. Que nenhum objeto contaminado permaneça em meus espaços. Que nenhum lugar onde ponho os pés me prenda a atmosferas carregadas. Que nenhuma presença que vem carregada de negatividade encontre conforto perto de mim. Que o que não me pertence espiritualmente se afaste sem luta, sem demora, sem resistência. Senhora, há pessoas que não suportam ver a tranquilidade alheia. Há aquelas que se alimentam do desânimo dos outros, que desejam espalhar confusão, que sentem prazer ao lançar palavras que pesam. Algumas nem sabem o que carregam, mas o que carregam contamina o ambiente, rouba a paz, destrói conexões. Por isso, peço proteção. Que o meu lar, onde descanso e recomeço, seja blindado por tua presença. Que toda energia lançada com inveja, raiva ou frustração perca direção e não alcance as portas que me abrigam. Que nenhuma lembrança ruim se mantenha no tempo. Que nenhuma palavra dita para o mal encontre espaço para agir. Que o ambiente onde vivo se mantenha limpo, leve, calmo, sem vozes ocultas, sem marcas espirituais, sem rastros de más intenções. E se há, neste momento, alguém tentando me atingir com pensamentos repetidos, com desejos de queda, com irritação silenciosa, que essa tentativa se quebre. Que esse laço de má influência desapareça. Que o peso lançado por pensamentos direcionados com raiva perca completamente sua capacidade de interferência. Que tudo que já foi direcionado contra mim, seja por palavra, por olhar, por pensamento, por ação, por objeto ou por silêncio carregado de malícia, seja desfeito. Que todas as situações que ficaram mal resolvidas no passado e que ainda tentam manter alguma conexão negativa, percam sua força. Que o ontem não interfira no hoje. Nossa Senhora, Mãe que observa até os menores gestos com sabedoria, peço que este homem siga livre das correntes invisíveis. Que a paz esteja presente nas manhãs, nos trabalhos, nas conversas, nas decisões. Que o ambiente por onde ando se mantenha leve. Que as companhias que não contribuem com equilíbrio se afastem naturalmente. Que os laços desnecessários, que foram criados por conveniência ou por falsidade, se desfaçam com o tempo. São Bento, que teus sinais estejam comigo nos caminhos, nas roupas, nos pensamentos. Que tua intercessão garanta que nada me prenda ao que é negativo. Que toda palavra dita contra mim, com intenção oculta, se torne fraca, sem efeito. Que os laços construídos por inveja não encontrem como permanecer. Que tudo que não me pertence espiritualmente, tudo que não vem da luz, se mantenha longe. Senhora,